Quando a gente fala em arma, relaciona logo com violência, né? Mas a prova de que ela pode ser usada para o bem é o tiro esportivo, por exemplo. Sensação nos Jogos Olímpicos e nos clubes de tiro aqui em Manaus. E tem gente especializada ensinando que usar uma arma exige responsabilidade e segurança, mesmo por esporte. Sala de aula. Vai, ela é bem diferente daquelas que a gente conhece, né? E aqui, os alunos são delegados. Vieram melhorar aquilo que já sabem. E os professores e instrutores profissionais de tiro, atiradores de elite, policiais da Força Especial. E a gente vai já entender o porquê. Rodrigo Peixoto. E João Paulo dão aulas de tiro no Clube Amazonense de Tiro Esportivo para profissionais e para quem é curioso que nem eu, que nunca pegou em uma arma. João me deu algumas instruções rápidas, me passou as técnicas de segurança e lá fui tentar. Um tiro, dois, três. Boa, garota. Tá pensando que é fácil, é? No alvo! Fui bem pra quem nunca fez aula. Diz aí, surpreendi até o instrutor, minha gente. E a gente fala o quê? Os tiros têm que caber dentro de um punho fechado, tá? Os disparos. Com exceção desse aqui, que era o teu tiro mais pesado, mas os outros, ó, dentro de um punho fechado. Mas olha, não é fácil e a responsabilidade é grande. Pra chegar aqui e atirar, é preciso passar pela teoria, ser preparado. Muitos pensam que utilizar um armamento é só pegar, apontar para onde quer e apertar o gatilho. Mas não, existe toda por trás do tiro, existe toda uma norma de segurança, né, uns procedimentos de segurança que a gente segue, que a gente passa para os alunos, e todos os fundamentos de tiro. Desde o atirador iniciante ao mais experiente que compete internacionalmente, ele tem que passar pelos fundamentos do tiro. É ele que vai determinar se teu tiro vai exatamente onde você quer ou não. Mais de 500 pessoas já foram treinadas aqui. O Gilberto começou há pouco tempo. Eu sempre tive a intenção de ter uma arma de fogo em casa, mas para eu ter uma arma de fogo, eu teria que ter o conhecimento necessário que ela exige, né? Então eu fiquei sabendo até pela minha esposa, que atira também, até melhor do que eu, e me trouxe aqui, eu comecei a aprender a atirar do zero. Já passou pela fase de iniciante e agora vai para o intermediário. Não adianta você ter uma arma de fogo se você não sabe usá-la, entendeu? Então tem todo um protocolo para você ter uma arma de fogo, todo um protocolo para você acionar uma arma de fogo aqui. Não é de qualquer forma que você chega aqui atirando, não. Você passa por um teórico, é depois que você vai para a prática e bem instruído. Aqui tem espaço para todos. Profissionais, com porte de arma, amadores que nem precisam ter armas e quem atira por esporte. É, o tiro esportivo fez sucesso nos Jogos Olímpicos e tem atraído muita gente. E foi aqui que esse arquiteto descobriu um jeito simples de liberar o estresse acumulado da semana. O meu trabalho é sentado no escritório, uma tela de computador, projetando, pensando em outras coisas. E aqui a gente consegue aliviar o estresse do dia a dia e é muito bom, vale a pena. Já deu para entender, né? Os treinamentos são opções de lazer também, e mais que isso. A nossa ideia principalmente é o quê? Mostrar que você tem direito a ter uma arma de fogo em casa, mas desde que você saiba utilizar. O clube de tiro fica na rodovia AM010. Deus mandou bem, né? As aulas são pagas. Outras informações você pode conseguir por meio do telefone 99420-3270. Hoje tem campeonato de fisiculturismo. A Priscila Melo traz os detalhes. Olha, Márcia, esse campeonato é para que os fisiculturistas amazonenses sejam avaliados já para o Campeonato Brasileiro que vai acontecer em julho em São Paulo. Ao todo, 90 atletas disputam em 28 categorias. São vários itens, né? Desde proporção muscular, simetria, densidade, então vários fatores, né? Tanto é que só julga atletas de fisiculturismo árbitros formados. Então nós temos aqui na bancada de hoje
4 árbitros de 2 estados diferentes. Pois é, Márcia, a competição começa hoje e vai até amanhã, a partir de 5 horas da tarde, amanhã, aqui no Teatro Manauara. Eu volto com você ao estúdio. Obrigada, Priscila. Em Pauini, cidade distante de Manaus, a 2.115 quilômetros, a TV em Tempo já chegou. Lá, os moradores do município nos acompanham pelo canal 5. Pauini, cidade banhada pelo rio Purus. A economia está centralizada na pesca, com os ribeirinhos que chamam a atenção logo quando se chega ao município, distante 2.115 quilômetros de Manaus. Os principais meios de transporte de Pauini são a bicicleta e a moto. Aqui, eles são devotos de Santo Agostinho, padroeiro da cidade. No mês de agosto, é feita uma grande festa ao padroeiro da cidade. É ele, Santo Agostinho. Aqui na praça tem até uma igreja em homenagem ao santo. E as 19 mil pessoas que moram aqui em Pauini vão poder acompanhar a TV em Tempo pelo canal 5. A gente sabe da importância da comunicação, das informações que chegam aqui. Até porque nosso município é um município muito distante da capital, né? A cidade mais próxima que nós temos é Rio Branco. E a gente tem que ter informação, né? E o SBT da informação, então nós precisamos também da SBT aqui no nosso município. Nossa antena cobre toda a cidade. E por aqui, ninguém vai perder a programação mais completa da TV amazonense. Todas as casas já sintonizam o canal 5 da TV em Tempo em Pauini. Como aqui, pelo menos, sofá para a família toda não vai faltar. E olha que a família é grande e todos já estão concentrados na TV. Porque a gente assiste as notícias. Vai passar a notícia de Manaus? Vai, né? Pois é, é importante que a gente deve saber do nosso... município, do nosso país, né? Lá de Manaus e para as crianças e para a gente também, né? Seja na igreja, no hospital e em casa, a TV em Tempo em Pauini já está no ar. Na segunda, nós vamos mostrar como a população de Tefé recebeu a chegada do sinal da TV em Tempo no município. O nosso sinal já está em mais de 30 cidades do interior. Não perca! O Jornal em Tempo deste sábado termina aqui. Um ótimo fim de semana para você. Até a próxima!